quem tá com outro contatinho. Samba Canal Vive! E quem mandou você brincar? Tu vai sentar em outro lugar. Senta, senta, senta. Tu vai sentar, senta, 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 senta. E quem mandou você brincar? Tu vai sentar em outro lugar. Senta, senta, senta. Olha o Braga Funk, todo mundo, vem, vem, vem. Eu disse senta, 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 canal elétrico. Fala cabeça, vibrações positiva, positiva, com certeza. Seja bem-vindo ao programa Canal Elétrico. A gente agradece esse convite maravilhoso pela primeira vez, sambacana aqui no Canal Elétrico. Satisfação imensa. É o Kel. Kekel. É o Kekel. É. Apresenta o cara do teclado pra gente. Aqui, Bruno Smith no teclado. Ó, com o nome desse, meu irmão. É, no Bruno cavaco. Smith. No cavaco, Sandro. Cara desse, quando chegar no lugar. E aí, como é seu nome? Bruno Smith, nome de artista, é, com certeza. Aí, meu amigo. Lindo demais. Aí. Aqui no cavaco. No cavaco, Sandro. Grande Sandro. Sandro. E aqui? Na guitarra, o pretinho mais gostoso do Brasil. Ui, neném. É. Que delícia. Guri, é chamado Guri. Delícia cremosa. É. E assim, me conte um pouco sobre a banda, conte para os nossos telespectadores quanto tempo, projetos, a vida aí que a gente está enfrentando, né? Que a gente, com fé em Deus, vai passar por tudo isso e voltar a fazer os grandes shows, né? É, a banda Sambacana está completando agora 15 anos, está indo para 15 anos. Essa pandemia não foi fácil para todo mundo, a gente sofreu não um pouquinho. Não está sendo fácil, né? Foi, não está sendo fácil. Já tem uma luz no fundo do túnel, que é a vacina, uma realidade. Já começou a melhorar, a coisa já começou a melhorar, graças Glória a Deus, né? Deus. E estamos com uma música nova agora, que o nome da música é Bronzeado de Fitinha, está chegando agora. É a música do verão. Vamos cantar hoje aqui? Vamos cantar hoje, com participação. Exclusividade? Exclusividade, exclusivo no programa... Do seu programa. Aqui no hoje. Canal Elétrico? Isso. Pera aí, porque eu vou chamar a hora mais gostosa do programa, que é a hora da Maratá. E depois da Maratá, lançamento exclusivo aqui hoje no seu programa. Nós estamos diretamente do Adriano's Bar, Gastro Bar. Adriano's, tudo dele, é tudo feito com muito carinho. E aí ele não disse, não vou ser simplesmente um bar e um restaurante. Eu sou um Gastro Bar. E hoje... Aqui nós temos também que enviar os parabéns para o nosso querido Xereba. Grande Xereba! Que Deus lhe abençoe. Muitos anos de vida, saúde e paz. Bronzeado de Fitinha, onda do verão. Com participação de Franciele. O meu bem me ligou, me chamando pra sair, falando pra mim que hoje era o meu dia. Eu fiquei assustado, sem saber o que é que vinha. Ela disse, calma, amor, só uma surpresa. O meu bem me ligou, me chamando pra sair, falando pra mim que hoje era o meu dia. Eu fiquei assustado, sem saber o que é que vinha. Calma, amor, é só uma surpresinha. É o bronzeado de fitinha, é o bronzeado de fitinha. Tá saindo aqui do forno, tá toda queimadinha. É o bronzeado de fitinha. Vai seguindo a marquinha, vai. É sua comidinha. É o bronzeado de fitinha, é o bronzeado de fitinha. O final é bem gostoso, o percurso dessa marquinha. É o bronzeado de fitinha. A marquinha tá no grau, tá malando pra chamar. É o bronzeado de fitinha, o bronzeado de fitinha. E olhando que se sinta, só prova quem merece. Eita, samba cana ao vivo, meu irmão. A marquinha tá no grau, canal elétrico, compadre. O meu bem me ligou, me chamando pra sair, falando pra mim que hoje era o meu dia. Eu fiquei assustado, sem saber o que é que vinha. Ela disse, calma, amor, é só uma surpresinha. O meu bem me ligou, me chamando pra sair, que hoje era o meu dia. Eu fiquei assustado, sem saber o que é que vinha. Ela disse, calma, amor, é só uma surpresinha. Bronzeado de fitinha, bronzeado de fitinha. Tá toda queimadinha. É o bronzeado de pedir.
com bronzeado de fitinho, bronzeado de fitinho. No final é bem gostoso, ver quanto deixa marquinha. É bronzeado de fitinho. A marquinha tá no grau, vai. Tá no outro patamar. Que pegada é essa, Franciele? É a pegada do verão, pai. Pegada do verão no canal elétrico, meu irmão. Eita cabeça. Bronzeado de fitinha. É, bronzeado de fitinha. Conta pra gente a história dessa música e a convidada especial. Essa música é uma composição do meu parceiro Pio, percussionista. Tá começando a fazer várias músicas aí, pagodão nesse estilo aí, swingueira. Né? Só quem sabe contar dessa história é ele. Boa, rapaz. É, o bronzeado de fitinha. Mas conta aí, você é cantora? Fala para os nossos telespectadores, se apresenta pra gente. Então, gente, prazer, Franciele. Eu fui convidada por essa equipe maravilhosa para participar desse bronzeado de fitinha. Eu curto muito fazer o bronzeado. Tá super na moda, tá super em alta. E a gente vai fazendo para, na verdade, pra gente seduzir, né? Mais você nossos... já cantou em alguma banda? Ah, faz muito parte bom. De alguma banda? Não, não faço parte de banda, mas faço parte, assim, pra... Como é que show? Dançarina, fit dance. Dançarina, é isso mesmo. Dançarina. É, pois é. Canta. Eu canto canta, também. Canta legal, canta muito canta. Bom. Eu faço só participações em bandas. Qual o seu Instagram pra gente colocar aqui? Franciele com dois L's, underline fit dance. Repete, sigam lá. Repete pra gente, repete que tá aqui. Franciele com dois L's, underline fit dance. Sigam lá. Muito obrigado, viu, pela presença. Ah, tá. Seja sempre bem-vinda. Tamo junto. Vem, vai. Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Eu tô de longe olhando o que ela faz. Senta concentrada, mulher. Senta concentrada. Ah? Quica concentrada. Senta concentrada. Quica concentrada. Senta concentrada. Quica concentrada. Senta concentrada. Se joga no swing. Quica concentrada. Tô no bailão com um copo na mão e ela tá de longe chamando a atenção. Tô no bailão com um copo na mão e ela tá de longe chamando. No bailão, no bailão, no bailão, ela joga o bundão no bailão. No bailão, no bailão, ela joga o bundão no bailão. No bailão, no bailão, ela joga o bundão no bailão. No bailão, senta concentrada, mulher, vai, vai, vai. Senta concentrada. Fica concentrada. Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Eu tô de longe olhando o que ela faz. Vai! Senta concentrada. Fica concentrada. Joga aí. Senta concentrada. Fica concentrada. Senta concentrada. Fica concentrada. Senta concentrada. Tô no bailão com um copo na mão e ela tá de longe chamando a atenção. Tô no bailão com um copo na mão e ela tá de longe chamando. No bailão, no bailão.